Olá, amigos! Quero convidá-los para o concerto da série SESI Música Clássica, com o tema A Sonoridade Brasileira de Guerra Peixe. Teremos como solista a violinista Gabriela Queiroz e como regente convidado o maestro Hernani Aguiar, professor de regência da Universidade Federal do Rio de Janeiro. No programa, obras de Brautigan, Tartini e Guerra Peixe. Dia 28 de março, quarta-feira, às 20 horas, no Teatro do SESI, em Jardim da Penha, Vitória. Convide os amigos, traga a sua família. Curta a página da Orquestra Camerata SESI no Facebook. Venha sentir essa emoção.